If you liked this video, please hit the thumbs up icon below and share it in your social network. To be notified of other videos, hit subscribe and the bell icon. Thanks. Se gosta dos nossos vídeos, clique no ícone do pulgar para cima e compartilhe. Para ser notificado de novos vídeos, clique subscrever e no ícone do sino. Obrigado.
liked this video, please hit the thumbs up icon below and share it in your social network. To be notified of other videos, hit subscribe and the bell icon. Thanks. Se gosta dos nossos vídeos, clique no ícone do pulgar para cima e compartilhe. Para ser notificado de novos vídeos, clique subscrever e no ícone do sino. Obrigado.